Hi, good afternoon. Hi, everyone. How are you guys? Today we are going to review some points about the pronouns. And today we think we are going to do some comments about the next live. So, no, we are going to have a next live. We are going to have an English test. Okay, we won't have an English live next class. We are gonna have an English test. Okay, a gente não vai ter uma live na próxima semana. A gente vai ter a online English test, ou seja, a prova de inglês online. Okay, captaram? Did you understand? Pegaram aí? Did you get it? Pegaram a ideia? Então, vamos lá. Pessoal, algumas pessoas, eu fiz essa chamada na aula passada, e algumas pessoas não estão fazendo ainda a chamada da forma apropriada. Ó, eu queria que vocês fizessem assim, ó. Certo? Sim, vai ser sobre os pronomes, Eduarda. Eu gostaria que vocês fizessem muito a chamada nesse formato aqui, ó. Façam, se vocês fizessem aqui, ó, nesse formato. Se vocês fizessem nesse formato aqui, seria perfeito. Então, eu vou ter que pegar aqui alguns nomes para fazer a chamada que não deu para identificar. Deixa eu só compartilhar aqui bem rápido. Então, deixa eu ver aqui. Ó, olha aqui. Vamos ver quem é que ainda não... Eu não fiz ainda aqui a chamada. No oitavo A... Não, deixa eu ver qual é essa sala aqui. Ó, essa sala aqui, eu vou começar do oitavo A. Quem é que tá do oitavo A aqui? Quem está do oitavo ano aqui, ó, do oitavo A? Quem está do oitavo ano A aqui? Ó, dá para enxergar. Quem é que está do oitavo ano A? Ninguém? Deixa eu ver se eu mandei o link para o oitavo A. Oitavo A, cadê você, oitavo A? Mandei o link, sim. Oitavo A. Pronto. Até o 20 aqui, ninguém do oitavo A, né? Vou passar. Se não tem ninguém do oitavo A. Deixa eu ver se tem mais alguém aqui do 20 em diante, ó. Olha se tem alguém aqui do 20 para do 20 em diante. Isso aqui é do oitavo A. Não. Certo. Então, ninguém do oitavo A. Vamos para o oitavo B. Quem é que está do oitavo B aqui? Até aqui o número 17. Estou mostrando aí até o 17. Quem é que está do oitavo... Quem é que está do oitavo B? Pessoal, por enquanto, só do oitavo B, eu vou chamando ainda as salas. Então, quem não foi do oitavo B, não comente ainda, por favor.
Primeiro, só quem foi do oitavo B? Ninguém? Ninguém está do oitavo B? Beleza. Tá aí os nomes e os números. Oitavo B, essa sala aí é oitavo B. Pronto, mostrar aqui até Suelen. Ninguém do oitavo B. Certo. Vamos passar para o oitavo C. Quem é que está aqui do oitavo C? Eu já coloquei Érica Michele. Tá aqui, ó. Érica Michele eu já tinha colocado, que eu tinha visto nos comentários. Érica Michele, oitavo C. Quem mais do oitavo C? Número 25, vamos ver se é o 25. Sabrina Oliveira, 25, tá aqui. Vê se é essa casa mesmo coluna aqui. Sabrina, 25. Pronto, vamos pular para o oitavo D. Ah, oitavo C, número 8. Vamos ver quem é o número 8. Stephanie. Número 8, Stephanie. Certo. Oitavo C, Stephanie. Agora vamos para o oitavo D. E é porque hoje é revisão, viu? Oitavo D, quem é que está aqui do oitavo D? Eu já marquei André. Eu já marquei o André. Já marquei Jennifer. Jennifer, seu número é 13. Jennifer, número 13. E já marquei Gabriela, número 21. Quem eu não marquei ainda? Francisco Lucas, oitavo C. Luiz Felipe, número 18. Tá aqui, Felipe, 18. Felipe, 18. Deixa eu ver, Francisco Lucas, oitavo C. Francisco Lucas da Silva Fernandes, número 9, viu, Lucas? Da próxima vez, coloque o número também, número 9. Janiquele, tem que dizer a sala e o número. Façam, ó, pessoal, façam assim, ó, como o Felipe. Façam desse jeito, ó. Quando vocês forem fazer os comentários de vocês, façam assim, ó. Luiz, Felipe, aí oitavo ano D, número 18. Porque se você tá só assim, Felipe, Jane Kelly, não tem como eu localizar todo mundo assim. Seria mais prático. Tentem aí. Oitavo D. Qual era o nome? Cadê Jane Kelly? Eu não achei, não. Jane Kelly. O meu primeiro nome. Não achei, não, Jane Kelly. Jane Kelly, é o 12. É esse aqui, Jane Kelly? Número 12 do oitavo D. É esse aqui, Janiquele?
Jane Kelly, número 12. É você? Jane Kelly Silva Pinheiro. Olha isso, é você mesmo esse. Pronto, 12. Pronto, Jane Kelly. Agora da próxima você bota Jane Kelly Pinheiro, oitavo D, 12. Pronto, aí no instante localiza. Para ficar mais rápido. Aqui no nono A eu já coloquei de Raíssa, que eu já achei os comentários. Raíssa, Dalisson, David, Rafael, Wellison, Cauã, Thierry, foi quem eu localizei. Graziele também eu vi aí o comentário. Graziele, seu número é o 20. Memoriza aí, ó, seu número é o 20. Cauã, número 17, já foi. Laura, Laura, você é do oitavo? Laura. Vamos procurar seu número para você aprender, Laura. Oitavo A. Laura, seu número é o 18, viu? Seu número é o 18. Laura, número 18. Quem mais do oitavo A? Bia. Bia, número 1. Tonha Gisele, não, nono B, peraí. Alguém mais do nono A que falta? Não, né? Ó, já botei todos esses aqui do nono A. Vamos lá, nono B. Nono B eu já tinha colocado Vinícius, Stephanie, Eduarda e Thomas. Agora, Gisele, seu número, Gisele, é o 4. Gisele é o 4. Pronto. Pessoal, eu tô agora para que a secretária pediu, secretaria está pedindo, eu tenho agora que confirmar as pessoas que estão participando das lives. Porque aqui nos comentários fica registrado, e aí eu marco já na chamada. E tinha gente que não sabia o número e tudo mais. Porque das próximas aí vocês ficam botando o nome, o número e a série. Raí, número 10, o Raí tá aqui. Raí 10. Pronto, pronto, pronto. Tem mais alguém? Nono C. Quem é que tá aqui do nono C? Eu vi Murilo. Murilo tá aqui, eu vi. Murilo, seu número é o 22, Murilo. Aprenda, decora aí. Murilo, 22. Murilo, quem mais do nono C? Hein? Quem mais aí do oito? Quem é que tá mais aí do nono C? Nono C, número 8, Carla Laís. Carla Laís também tá.
Carla nem me mandou um pedaço de bolo do aniversário, Carla. Mulherzinha, você não me mandou um pedaço de bolo dos 15 anos. Então, vamos ver aqui. C número 8, Rafaela, 23, o nono B. Rafaela, 23. É, Rafaela, Raíssa Lima, nono C, 14. Raíssa, nono C, 14. Tá aqui. Nono C, 14. Pronto, né? Pronto, pronto, pronto. Então, eu queria mostrar, só fazer a revisão dos pronomes. A gente vai rever, a gente vai rever a questão dos pronomes, não é? Então, vamos ver aqui. A gente vai rever só mais uma vez a questão. English pronouns. Subject pronouns, object pronouns, possessive adjectives, possessive pronouns, reflexive pronouns, first person, I, me, my, mine, myself. Second person, you, you, your, yours, yourself. Third person, male, he, him, his, himself. Third person, female, she, her, her, hers, herself. Third thing, it, it, its, not used, itself. First person plural, we, us, our, ours, ourselves. Second person plural, you, you, your, yours, yourselves. Third person and thing, plural. They, them, their, theirs, themselves.
Ó, Ana Clara, seu número é o 1, viu? Vocês têm que colocar o número também na chamada. Número 1, Ana Clara. Então, vamos lá. Pessoal, só para reforçar como é que eu vou trabalhar a questão dos pronomes, lá na avaliação. A avaliação que a gente vai fazer é a avaliação online, não é? Então, lembre que vai ser uma avaliação online. Uma avaliação online que a gente vai fazer. E aí, a gente tem a primeira opção, que são os pronomes pessoais, que a gente já viu, que são os mais comuns, que são aqueles pronomes pessoais que a gente coloca se a pessoa tiver antes do verbo. Por exemplo, aqueles lá, ai, she, se você estiver fazendo o he, o they. Em que casos eu coloco isso aqui? Quando é eu, né? Isso aqui, quando eu tenho, por exemplo, o um nome de pessoa, Mary. Quando aqui eu tenho o um nome de homem, John. E esse aqui, que são, quando eu tiver, por exemplo, duas pessoas, Mary and John. Aí eu coloco they. E se o pronome vier depois, se a pessoa vier depois do verbo, então olhe bem, se a pessoa vier depois do verbo, você já vai ter que fazer da seguinte forma. Se o pronome vier depois do verbo, vocês já vão ter que fazer da seguinte maneira. Então, digamos que você diz assim: I love Suzy. Aí você tem uma frase assim, I love Suzy. Se você tem esse tipo de frase, I love Suzy, você poderia dizer essa frase assim, I love a gente, por conhecer mais, por achar que a gente conhece mais o she, a gente já pensa em dizer assim, I love she, né? Eu amo ela. Não. Quando a pessoa ficar depois do verbo, ela está sofrendo ação. Então é I love her. Entendeu? I love Suze. I love her. I love her. I love Suze. I love her. Eu amo Suze. Eu adoro Suze. Eu adoro ela. Eu a amo. I love her. Agora, se for ao contrário, se Suzy gostar de mim, aí vai ficar. Você tem Suzy loves me. Você não pode dizer I. Então, quando você quer dizer eu antes do verbo, I. Quando você quiser dizer eu após o verbo, é me. Agora, se eu for trocar Suzy, ela vai ficar she. Então, quando eu coloco a mulher para depois do verbo, vira her. Quando a mulher vem para antes do verbo, vira she. She loves me. Ela me ama, ela me adora. Carla Jelly, nono A. Carla Jelly, seu número. Vocês têm que decorar esse número. Carla Jelly, nono A. 11. Carla Jelly, você é o 11, certo? 11. Carla Jelly, número 11. Então, esses aqui são os pronomes diretos. Então, vocês têm os diretos e os indiretos. Os diretos são os pronomes pessoais do caso reto. E os indiretos são os pronomes pessoais do caso oblíquo, certo? Os do caso reto são aqueles I, you, he, she, it, we, you, they. E os do caso oblíquo, me, you, him, her, it, us,
you, them. Okay? Então, se você disser assim, I like Pedro and Carla. Me digam essa frase aí para eu subir nos comentários. Vamos ver quem aqui sabe. Me diga como é que fica essa frase com substituição. Se você trocar por um pronome, Pedro e Carla. I like Pedro e Carla. Como é que essa frase vai ficar depois com a substituição dos pronomes? Quem acertar para ir para eu subir nos comentários? Como é que fica essa frase? Muito bem, Marachelle, Raíssa, muito bem. Vocês estão começando agora a entender, ó. I like, aí você coloca I like them. Porque você percebeu que as pessoas estão depois do verbo. Se as pessoas estão depois do verbo, você vai ter que dizer I like them. Agora, se você quiser dizer que Pedro e Carla gostam de mim, alternando. Como é que seria se eu invertesse as pessoas? Como é que ficaria? Eu gostando de Pedro e Carla, fica I like them. Agora, se Pedro e Carla gostam de eu, como o povo diz. Se Pedro e Carla gostam de eu, como é que vai ficar correto? Mas com os pronomes substituindo, Mara, substitui todos. Isso, Luiz Felipe. Ó, como o Luiz Felipe colocou aqui, ó, como o Luiz Felipe colocou, quando você inverte, o them, quando você tem mais de uma pessoa depois do verbo, é them. Mas quando muitas pessoas vão para antes do verbo, tem que ficar they. Aí, ó, they like me. Então, quando você quiser dizer eu antes do verbo, I. Mas quando você vai dizer o eu depois do verbo, é me. É igual em português. Você não pode dizer assim, espere por eu. Não, você está falando após o verbo. Eu é um pronome de ficar antes do verbo. Nunca diga eu depois do verbo. Espere por eu. Não, espere por mim. Espere por mim. Não é espere por eu. Tá certo? Então, aquela primeira aqui, ó, que lá tinha colocado, ó, they like me, lá, a primeira mesmo, que os meninos colocaram, I like them, que é esse aqui, ó, quando você vai falar de várias pessoas após o verbo, como ela, se tudo que fica após o verbo é sinal que a pessoa está recebendo a ação. E as pessoas que ficam antes do verbo são as pessoas que estão fazendo a ação. Então, para elas... Essas que estão fazendo a ação são os pronomes I, you, he, she, it. Esses que vocês já conhecem mais. Entenderam? They like me. Então, se você diz I like them, quer dizer que eu gosto deles. Quem? Pedro e Carla. Agora, quando você diz they like me, aí você está dizendo que Pedro e Carla, né, eles gostam de eu, né, de mim. Eles gostam de mim. They like me. They like me. They like me and I like them. Eles gostam de mim e eu gosto deles. They like me. I like them. I like them. Entenderam? Então, essa é a ideia dos pronomes pessoais do caso reto. E do caso oblíquo. Caso reto, sujeito. Caso oblíquo, são os objetos. Ou seja, quando a gente diz que um sujeito é objeto, é que ele está sofrendo e recebendo a ação. Então, o sujeito, aqui é o sujeito,
pronome só do caso reto é o sujeito e aqui é o objeto, entendeu? Quem faz e quem recebe. Ok? Alguma pergunta? Dúvidas? Ó, uma coisa bem interessante. Deixa eu ver. É, olha aqui. Jack é só the ghost. Estou dizendo que Jack viu um fantasma. Se eu for tirar todos os sujeitos dessa frase, como é que ficariam os pronomes? Vamos fazer um desafio aqui dessa frase. Jack saw the ghost. Como é que ficariam essas frases aqui? Jack saw the ghost. Se eu fosse retirar todos os sujeitos da frase, como é que ficaria a frase pronominal? Raíssa, exatamente o they, ele já vale pelo Pedro e Carla. Viu, Raíssa? O they, ele já vale pelo Pedro e Carla. Então, digamos assim, você está numa situação, para que, que servem os pronomes? Ó, não só Raíssa, mas todos vocês. Não é que você vai dizer toda frase, você vai ter que usar os pronomes. Ah, eu queria falar Pedro e Carla. Sim, pode falar. Pedro e Carla gostam de mim. Mas, digamos, qual é a situação que é interessante você usar o pronome? Ó, qual é a situação que você deve usar o pronome? A situação que você deve usar o pronome, Raíssa, é aquela situação onde você sabe que seu interlocutor, a outra pessoa com quem você está falando, seu interlocutor, ele já sabe de quem você está falando. Digamos, Raíssa, que a outra pessoa saiba que você está falando, você está olhando para Pedro e para Carla, aí você diz assim, você não precisa dizer Pedro, olhando para a pessoa, você está aqui com seu amigo e olhando para Pedro e Carla, aí você não vai dizer, ai, Pedro e Carla gostam de mim. Não, se você está vendo que seus amigos estão olhando, digamos que seu amigo, seu interlocutor, está olhando para as pessoas, então você só vai dizer como? Ó, eles gostam de mim. Viu? Você está vendo? Eles gostam de mim. Então, a gente usa o eles, o eu, o ela, a gente usa quando a gente tem já a consciência que a outra pessoa sabe de quem é que você está falando. Agora, se você vai começar uma conversa, ninguém sabe ainda. Aí você diz assim, ó, eu vou apresentar aqui o Pedro e o Lucas. Eu vou apresentar o Pedro e a Carla. Eu vou apresentar o Pedro e a Carla. Pronto. Aí você primeiro mostrou de quem que você está falando. Aí na próxima frase, você não precisa ficar dizendo, ó, eu vou apresentar Pedro e a Carla. O Pedro e a Carla estão aqui com a gente no dia de hoje para a gente conversar sobre alguns assuntos. O Pedro e a Carla vão falar sobre tal tema. Então, fica meio esquisito você ficar repetindo Pedro e Carla, entendeu? Você só vai precisar falar a primeira vez. Aí você diz, ó, eu vou apresentar o Pedro e a Carla. Aí você diz, eles vão estar hoje aqui com a gente para discutir alguns assuntos e eles vão falar sobre esses assuntos. Então, é isso que você faz em inglês também. Então, no começo eu digo, I want you to introduce... I want to introduce my friends, Pedro and Carla. Aí, ó, eu tô dizendo que eu vou apresentar Pedro e Carla. Aí, já na próxima frase. They are going to talk about some things. Ó, eles vão falar sobre alguns temas. Então, I want them. Ó, eu quero que eles. Então, já uso them, porque ficou depois do verbo. I want them to talk about... Eu já quero que eles falem sobre isso, tá entendendo? Então, e você vai trocando os pronomes quando você vai percebendo que as pessoas já sabem de quem você está falando. Entenderam? Então, quem acertou aqui? Pedro Lucas.
Pedro Lucas, vamos aprender o número. Vamos olhar aqui, Pedro Lucas, oitavo C. Vamos aprender o número, Pedro Lucas. Pedro Lucas, 23. Pedro Lucas, seu número é 23. Da próxima vez, faça um comentário com o número também. 23. Vamos ver agora quem é que acertou. Quem acertou foi Rafael. Rafael, ó. Resort. Por que que é he? Porque eu estou falando de um homem. He. O verbo a gente permanece, né, com o verbo. Quando a gente está tirando um sujeito, o artigo vai junto. Ninguém diz the she. The he, por exemplo, ninguém fala the he, tipo o ele, a ela, o nós, as eles, né? Ninguém fala o artigo. Então, quando você tira o sujeito, o artigo vai junto. Então, who's, he saw it. Ghost é fantasma. Fantasma não é gente. Então, usa it. He saw it. Digamos que a pessoa já sabe que você está falando do Jack e do fantasma. Sim, Felipe. Felipe está num blog? Ou ele se confundiu? Felipe, no momento, eu sei que você está. Eu já percebi que você é fã do Queen e Love of My Life, mas. No, o Felipe parece estar escrevendo para um blog. Viu? Olha, preste atenção na aula que a próxima é a prova. Então, você vai olhar assim, vale, Felipe, será que ele está num blog? Então, ó, Jack saw the ghost. Jack saw the ghost. Jack viu o fantasma. Aí outra pessoa chegou. He saw it. Ele o viu, né? Ele viu isso. Ele viu isso. Por quê? Porque a gente já sabia que era o Jack e o fantasma. Então não precisa dizer Jack e fantasma para quem for falar de novo. Então a primeira pessoa pegou e disse, né? Jack saw the ghost. Jack viu o fantasma. Já a outra pessoa que chega diz assim, he saw it. Ele viu isso. Entendeu? Jennifer Rodrigues, oitavo ano B. Jennifer, vamos olhar qual é o seu número para aprender o número. Oitavo B. Jennifer Rodrigues Pinheiro, número 14, viu, Jennifer? Número 14. Prenda quando for colocar na próxima vez, coloque o número. Jennifer, número 14. Número 14, Jennifer. Vamos lá. Esses foram os pronomes pessoais, que são dois, né? Do caso reto e o do caso oblíquo. Vamos agora aos pronomes possessivos, que se dividem em dois. Os grupos também se, ó, os pronomes pessoais se dividem em dois, né? Os pronomes que são os do caso reto, que são os sujeitos, e os do caso oblíquo, que são os objetos, aqueles que sofrem a ação. Nos possessivos também são dois, os possessivos adjetivos e os possessivos substantivos. Então, vamos lá, como é que fica? I have a car. Mary has a car. Como é que ficaria aqui? Eu tenho carro. Mary tem o quê? O que é que Mary tem?
usando um pronome possessivo. Como é que eu falo para dizer que esse, que o carro, para a pessoa em inglês, como é que a pessoa entende que o carro que eu vou dizer é da Mary e não é meu carro? Porque se eu botar my aqui, aí eu estou dizendo que é meu carro. Mas como é que eu faço para dizer que o carro não é meu, é da Mary? Que Mary tem o carro dela. Hein? Como é que fica aqui? Que tem 10 pessoas assistindo a live, dos 4 oitavos e os 3 sextos. 12, né? Agora 12 pessoas. Isso, Raíssa. E Carla e Rafael. Mary has her car. Ou seja, eu tenho um carro. Eu poderia dizer aqui, ó. I have my car. Poderia muito bem falar essa frase assim. I have my car. Eu tenho meu carro. E Mary tem o carro dela. Então, você tem que aprender que o my é meu. O her é dela. Você quer dizer que uma coisa é de uma mulher? Toda vez que você quiser dizer dela, alguma coisa assim, ou sua, então, por exemplo, sua caneta sendo de uma mulher, aí você usa her. Her. Mary has her car. Mary has her car. Mary tem o carro dela. Como é que fica essa a frase? The dog broke collar. O cachorro quebrou alguma coisa coleira. Cachorro quebrou alguma coisa coleira. Collar. The dog broke Não, Rafael. Olhe bem, o cachorro quebrou. Se você colocar your, é como se a coleira fosse de uma da pessoa que você está falando. Por exemplo, eu chego para o meu amigo Paulo e digo assim, Paulo, the dog broke your collar. É como se eu fosse dizer, se você disser assim, your collar, é como se você dissesse que Paulo tem, seu amigo Paulo tem uma coleira no pescoço quebrada. Mas você está dizendo, você quer dizer que foi o cachorro. Isso, the dog broke, aí você coloca its collar. Its collar, sua coleira. Aí agora, esse sua aqui, a pessoa entende que é a coleira do cachorro. Se você colocar assim, your, parece que você está dizendo que a pessoa que você está falando, ela tem uma coleira quebrada no pescoço, ó. The dog broke your collar. Quer dizer, a sua, né, da pessoa. Não, é sua, mas do cachorro agora. The dog broke its collar. Foi muito bom, Rafael, ter se confundido, porque isso aí é dúvida de muitas pessoas. A gente acha que sua em inglês, tudo que é sua em inglês, é your. As primeiros pronomes que a gente aprende em inglês é esses dois aqui, ó. My, para dizer que é meu, e your, para dizer que é seu. Seu de qualquer pessoa. Não, esse seu aqui, your, é só para a pessoa com quem você está falando. Agora, se eu disser que é seu, João vendeu sua casa. Não pode ser isso aqui, porque eu estou falando é do João. Então, se eu estou falando do João, é his. João vendeu sua casa. Agora, se eu disser assim, Mariana
É, Mariana quebrou seu braço. Então, ela não está quebrando o braço da pessoa que eu estou falando. Porque se eu botar your, se eu botar assim, Mariana quebrou seu braço. Parece que a Mariana, que é uma pessoa, veio e quebrou o braço da pessoa com quem eu estou conversando. Tá entendendo? Não, eu tenho que dizer, Mariana quebrou seu braço. Então, o dela. Ela quebrou seu braço, mas foi o dela, o da Maria, o dela mesmo, da Mariana, her. Você tem que entender. My é para meu, a própria pessoa. Your é a pessoa com quem você está falando diretamente, né? Seu. Digo, se eu estou falando aqui com Pedro, eu vou dizer, ei, Pedro, como é que tá seus pais? Então é o dele, a pessoa com quem eu estou falando. Agora, se eu disser, João vendeu sua casa, aí é his, porque a casa é lá da outra pessoa, do João, do homem. Quando eu quero dizer que a pessoa é uma coisa é sua de um homem, aí é his. E quando eu quero dizer que uma coisa é sua de uma mulher, é her. E sua de um animal ou de um objeto, por exemplo, a mesa tem sua perna quebrada. Então, se eu botar aí, ó, parece que é a mesa que está com a perna quebrada da pessoa que eu estou. Parece que a perna da pessoa está lá em cima da mesa. Tá entendendo? Então é its, para dizer que é a perna da mesa. A mesa tem sua perna quebrada. It's. Aí é para dizer que você está dizendo que é a perna da mesa. E se for de vários donos? Deixa eu botar uma com vários donos para ver. É, se eu colocar assim. Lucas and Suzy sold flat. Qual é o pronome que cabe aqui? Vamos ver quem aqui sabe essa. Qual é o pronome que cabe aqui? Lucas and Suzy sold. Qual é o pronome que vai caber aqui? Lucas and Suzy sold. Vamos lá. Venderam não sei o que o apartamento dessas pessoas. Essas pessoas venderam o apartamento que pertence a eles. Carla, Vinícius e Rafael. Isso. There. Quando eu quero dizer que uma coisa pertence a mais de uma pessoa, eu uso esse aqui, viu? Ó, there. É porque quer dizer que esse objeto aqui tem mais de um dono. Então, toda vez que você quer dizer que um determinado objeto tem mais de um dono, no caso Lucas e Suzy, você nem vai botar o his, que é para homem, né, de Lucas, e nem vai colocar o her, que é de mulher. Mas é porque é dos dois é there, there, there. Lucas e Suzy sold their flat. Então, Lucas e Suzy venderam o apartamento deles. Eles venderam o apartamento deles. There. Isso, não, isso, não, é isso, Gabriela, é o there. O them era se fosse alguém fazendo algo com eles. Por exemplo, eu peguei, eu vi, eu encontrei, pronto, eu encontrei Lucas e Suzy. Aí sim, você ia colocar o them, porque você está fazendo alguma coisa com essas pessoas. Então, quando você faz alguma coisa com mais de uma pessoa, aí é o them. E o there é para dizer que a pessoa possui, aliás, esse objeto tem mais de um dono, que mais de uma pessoa possui determinada coisa. Então, quer dizer que aquele objeto tem mais de um dono. Então, esses pronomes aqui é para dizer quem são os donos. E esses pronomes aqui, them, her, him, o me, esses pronomes aqui,
eles são usados para quando você quer dizer que uma pessoa está fazendo algo com elas. Digamos, eu encontrei Lucas e Suzy. Então, eu estou fazendo alguma coisa com eles dois. Então, eu vou dizer, eu encontrei, aí, ó, them. I met them. Eu os encontrei. Ou seja, eu me encontrei com eles. Eu os encontrei. Entendeu? Então, a prova vai ser sobre os pronomes, os pronomes pessoais, que tem o reto e o oblíquo, e sobre os pronomes possessivos. Ah, agora vamos falar dos pronomes possessivos. Esses aqui são os adjetivos. Agora vamos falar dos outros. Os pronomes possessivos substantivos. Os pronomes possessivos substantivos. Wesley, agora que chegou, hein, Wesley? Nono C, Wesley, cadê? Wesley já chegou no final da live, Wesley. Tava dormindo. Wesley, nono C, deixa eu procurar aqui, Wesley. Nono C. Wesley, seu número é o 27. Aprenda, Wesley, número 27. Wesley. Wesley, número 27. Agora vamos sobre os possessivos. Vamos sobre os possessivos. I have a car. Eu tenho um carro. Aí eu digo assim. Pessoa chegou assim, ah, eu tenho um carro. Aí você diz assim, o meu é preto. O meu é preto. O meu é preto. Você está falando carro de novo? Não. Quando você não citar o nome do objeto, você usa o pronome possessivo. O pronome possessivo substantivo, mine, viu? My. Próxima semana, viu, Cauã? Próxima semana não tem live, tem prova. Mine is black. Mine is black. Eu tenho um carro. O meu é preto. O meu é preto. Agora, se a pessoa tivesse dito assim, car is black. Agora, se ela tivesse dito assim, deixa eu ver quem foi que colocou mais, Bia. Se a pessoa tivesse colocado assim, não sei o que, carro é preto, aí seria my. Então, quando você bota o objeto, então você tem um pronome possessivo adjetivo. Quando você não cita mais o objeto que é da pessoa, aí é um pronome possessivo substantivo. Mine. Ok? Mine. Mine. Aí você, ó. Mine is black. My car is black. É só a questão da função da palavra. Aqui é para dizer que o meu é preto. Você está dizendo esse o, né? Ó, o meu é preto. E aqui você só diz meu carro é preto. Então, essa é a diferença desses dois. Esse aqui, você fala o meu. O meu é preto. Por isso, o meu é preto. E aqui você fala, meu carro é preto. Essa é a diferença entre um pronome possessivo substantivo e um pronome possessivo adjetivo. Se você disser assim,
Mary has a house. I is old. O que é que eu coloco aqui? Mary tem uma casa. Não sei o que essa casa dessa pessoa é velha. O que é que eu coloco? Me diga aí, o que é que eu devo colocar? Oh, Bia. Bia, aquela mesma coisa que eu estava fazendo sobre o I.O. A gente tem a mania de tudo que é seu ou sua, achar que é I.O. Lembre, I.O. é só da pessoa que você está falando. Se você está falando de outra pessoa, você tem que lembrar que homem é his e mulher é her. Então, é tudo seu, seu e seu. Mas esse aqui é seu, quando eu digo assim, what's your name? Qual é o seu nome? Agora, se eu perguntar da outra pessoa, se eu estou aqui conversando com você, Bia, e quero saber o nome de uma amiga sua, Duda, que está do seu lado, eu não vou dizer what's your name. Se eu disser what's your name, eu estou perguntando é o seu nome, a pessoa com quem eu estou falando. Mas se eu quero saber o da sua amiga, eu digo what's her name, que é o da outra pessoa, entenderam? Só que nesse caso aqui, você não está falando o objeto que é da pessoa. Se você não está falando o objeto que não é da pessoa, você vai utilizar o hers. O pronome possessivo, ele vem com S. Ó, Mary has a house. Mary tem uma casa. Aí, a sua é velha, ou seja, a casa dela, a dela. Ó, Mary tem uma casa. A dela é velha. Agora, se você tivesse dito assim, ó. Se eu tivesse escrito essa frase dessa forma aqui, ó. House is old. Agora, se eu tivesse escrito dessa forma, como aqui está o objeto, então eu teria que colocar um adjetivo. Qual a diferença desses dois aqui? É que aqui você fala, você pode trocar a dela. E aqui você fala só dela. Essa é a diferença de você saber quando é um e quando é o outro. Ó, Mary tem uma casa. A dela é velha. Ou eu poderia dizer, a casa dela é velha. Entendeu? Entenderam? Quando você usa o pronome possessivo, é o meu, o dela, a dela, o dele, o nosso, os deles. Sempre tem um artigo, tá entendendo? É como se ele estivesse no lugar do artigo. Já no pronome possessivo adjetivo, você só diz assim, dela, meu, seu, sua, por exemplo, minha casa, sua casa, a casa dele, a casa dela, nossa casa. Quando é o pronome possessivo? Aí, a minha é preta, a sua é azul, a nossa é amarela, a deles é vermelha. Mas agora, vocês conseguiram, Cauã? Deu para tirar agora a diferença? Ó, esses dois aqui são os pronomes possessivos. Eles são os pronomes possessivos substantivos. E esses que são aqueles sem o S no final, esses dois aqui, que são os que não têm o S no final, são os pronomes possessivos adjetivo. Aí é só dizer meu, seu, dela. Já esses aqui é o dela, o meu, a minha. Entendeu? Quando você fala desse jeito aí, ó. Eu tenho um carro. Aí, o meu é preto. Já esse outro. Meu carro é preto. Essa é a diferença. Essa é a diferença que vocês podem ter. Certo?
Pronto. Então, eu revisei todos os pontos dos pronomes. Alguém tem mais alguma pergunta? Pronto. Vou deixar mais um minuto aí, se alguém quiser fazer alguma pergunta. Só eu vou avisando aí a vocês, eu vou liberar a prova e vou avisar com antecedência, igual daquela última vez que a gente fez a prova de inglês, daquela última prova que vocês fizeram, eu avisei com 3 dias de antecedência, ou foi 48 horas, acho que foi 48 horas de antecedência, eu avisei a vocês, tá certo? Vai ser no mesmo estilo da outra, vai ser online, e vai ter o tempo, e depois a prova fecha, viu? Depois vai fechar. Eu vou dar um tempo, vocês... Pessoal, eu estou em dúvida, se eu coloco na hora da live, que às vezes pode ter outro professor passando alguma coisa, ou eu coloco à noite, como foi da outra vez. Gabriela, prova passada, eu divulguei, eu liberei a pontuação de quem fez. Quem fez de dentro do prazo, o Google liberou a prova, viu? Pessoal, eu acho melhor a prova ser à noite, viu? Porque aí não tem nenhum professor fazendo nada, não atrapalha outro professor. Então, eu acho que eu vou passar à noite de novo a prova, viu? A gente não vai ter live durante o dia, e aí você acha, aí eu vou passar a noite, viu? Eu vou liberar a prova à noite. Que aí não atrapalha a vida de ninguém. Pronto, aí eu vou liberar mais ou menos a prova, vai ser mais ou menos dessa vez eu vou liberar de 6 às 8, tá? Você tem de 6 às 8 horas para concluir. Vai ser de 6 às 8. Fica bom quem quer fazer mais cedo ou para quem quiser fazer mais tarde. Tá bom? Então... Eram essas as informações. See you. Good luck. Study. Okay? I want you to study. Quero que vocês estudem. Dê uma revisada. Procura também até no YouTube, alguma explicação. Ou até mesmo volta aí nas outras lives. Não precisa assistir a live inteira, né? Que a boa parte da live no começo eu faço a chamada, mas seria interessante vocês, tipo, voltar só naqueles pontos que você tem mais dificuldade. Dalisson, eu não vou poder fazer de 7 às 9, sabe por quê, Dalisson? Por causa que eu recebi reclamação de alguns pais, porque muitos deles, os filhos, eles botam os meninos para dormir 7 horas. Então, pasmem, tem famílias aí que acharam ruim porque vão dormir 7 horas da noite. Então, eu vou botar a prova 6, então, termina a prova, vai dormir. Bye. É bom que já dá o sono, a pessoa já dorme. Pessoal, hoje não teve quase ninguém do oitavo A, viu, aqui na live. Eu fiz a chamada, ó, eu vou até colocar aqui, ó, do dia 24, só para quem, se alguém vê ainda, se não foi chamado, ó. Deixa eu começar aqui, deixa eu ver qual é a sala. Oitavo A, ó. Do oitavo A, só tem 1, 2... Só tem 2. Ó, do oitavo A, eu só coloquei esses 2 aqui.
Vê do oitavo B, se alguém viu aí. Oitavo B, só tem quantos? Só tem um. Só tem Jennifer Rodrigues aqui do oitavo B. Oitavo B. Aí já do oitavo C tem esses. Carla Adriele 19. Ah, tá aqui. Carla Adriele 19. Carla Adriele 19. Pronto, apareceu mais um aí. Foi bom eu ter voltado. Então, quem vê que não foi chamado, avisa aí, ó. Tem esses do oitavo C. Aí vem o oitavo D. Oitavo D tem esses aqui, que é essa última chamada aí do dia 24. Aí tem esses do oitavo D. Sim, Camila, qual o seu número aqui, ó? Oitavo C, voltar aqui. Qual o seu número aqui? Camila, oitavo C. Tá aqui, Camila André, número 3. Viu, Camila? Aprenda seu número, ó, o 3. Camila, oitavo C. Aí, oitavo D, tem esses aqui, ó. Eu chamei esses no oitavo D. Oitavo D. Coitado, nono A. Nono A, eu chamei esses aqui. Nono A. É só não passar, Dado. É de 6 às 8. Será possível? Será possível? Nono B. 2 horas só para marcar os pontinhos. Nono B. Nono B, eu chamei essas pessoas aqui. Pronto, nono B, estavam essas pessoas. E o nono C, eu chamei essas. Pronto. Nono. Pronto. Bye.